Bom pessoal, meu nome é Rafael da Rápida Desentupidora, eu trabalho com prestação de serviço e eu estava realmente com um problema dessa questão de telefonia fixa e acabei conhecendo a Meta, né? E adquiri o aparelho deles recentemente, estou usando aí há uns 2 dias mais ou menos e está atendendo as minhas necessidades. Recebo as ligações, sinal muito bem, não tenho nada que reclamar até o momento. Também fui muito bem atendido por eles, eles tiram todas as nossas dúvidas e o atendimento deles fui bem atendido como cliente e até o momento estou satisfeito e muito grato a eles aí. E resolveu bastante o meu problema, que eu não conseguia realmente conseguir essa transferência de chamada. Agora eu posso atender meus clientes na rua, tranquilo, e com a tranquilidade que eu posso atendê-los também quando eles ligarem no meu escritório. Pessoal da Meta, agradeço aí e um grande abraço.